né, para deixar essa cela aqui em cima dessa cor. Vou ter o maior zelo nessa cela, compadre. Deixa do teu moído, pô, e vamos mandar de jet ski. Oxi. E ela fica deixando em cima da... das cadeiras aí pro bicho tá sentado. Isso é um servente ruim da boba do rato. Não é possível, rapaz, eu precisando da colher que caiu lá embaixo. E o desgraçado... Oxi. Oxi. Que boba que você guarda é queima. O cara não pode nem descansar a preguiça. Eita, servente miserável da desgraça. Eu vou descer, agora tô metendo coisa. Eu vou estar metendo esse cabinho de cabeça do servente ruim da gente. Olha, eu vou te contar, bicho. Eu me interessa. Só com a serena, viu? Ele é um monte de homem nervoso, pelo amor de Deus. Eu vou logo lá, mano. Meu Deus do céu, que cedo da molesta, mano. Eita, serra talhada longe da bexiga, mano. Eita! Uma barragem, olha! Ô, oh, riqueza! Agora eu mato minha sede e tiro meu enfado. Obrigado, meu Deus! Esquenta, só vou deixar a tábua dentro de minha área. Que foi eu tá aí vagabundando de Jessica, igual tu tá aí, vá? Rapaz, tá bem, pai, você? Sua arara que eu vou embora. Pois vá, rapaz, porque eu comprei essa arara longe, ela veio longe e foi cara, compadre. A cidade. Poxa, eu acho que fica por ali. Eita, pai, eu chegar na casa de Tiriga que arrumou uma banana, vou ter que arrumar um jeito de arrumar alguma coisa aqui. Algum bicho pra levar pra ele. Eu vou logo tirar um cajuzinho desse pra ir mordendo. Canta, papai, pra mim, canta. Canta, neguinha, canta. A bichinha pega uma terra da peste aqui fora, vou botar ela pra dentro de casa depois, da manhã pra depois, vou encaixar o lugar dentro do meu quarto pra botar ela. Poxa, vai te lascar, esse tempo só quer saber dessa arara, mano. Poxa, arara? Eita, rapaz, eu nem queria. My name! Poxa. Ah, já sei o que é que eu vou fazer pra carregar essa arara. Acho que vai ser um presente de Tiringa. Oi, toma esses 14, eu não quero ver você mais aqui. Oi, eu tava pegando tijolo, rapaz, pra levar pra lá. Que tijolo, rapaz, não sei como é que você ouviu, ainda bota o moleque lá dentro da casa. Desaparece daqui, tá mudando, rapaz. Eu não sabia de tudo aqui, não. Bom dia, Estelão. Bom dia. Ah, rapaz, aqui as casas são longe, né, rapaz? Rodei, não encontrei a cidade, encontrei esse vilarejozinho aqui. Realmente, o Serra Talhada é longe daqui, é 50 quilômetros. 50 quilômetros, é? 50 quilômetros, rapaz. Você tá... Olha direitinho, rapaz, tu tem um cuidado danado nessa arara, né? Ah, mãe, eu tenho ciúme dessa arara tão grande. É presente que tu comprou? Eu comprei. É da Paraíba essa bicha. Rapaz, bicho é bonito, viu? É pra gente assim, né? Rapaz, o cabo tem que dar valor, viu? É, né? Rapaz. É lindo demais, viu? Ah, não lava isso muito não pra não arranhar. É, né? Jeitosa. Tá bom? Olha, tu me arrumar um copo d'água? Tô morrendo de sede aqui, rapaz. O caba bom, rapaz. Porra desse homem, tem uma hora dessa pedindo água, tá bom? Tá peste. O negócio tem que dar mãe agora. Ô, cheio desse infeliz, vem aqui pedir água só pra carregar a minha nada. Eu vou pegar minha espingarda e mostrar ele como é que se resolve aqui, viu? Oh, filho da peste.